senhor tem essa rotina saudável desse jeito? Tenho. Sexta-feira é feijoada, é torresmo, é tudo que as pessoas acham que faz mal, que engorda, que acaba com elas. Então isso eu acho que deu uma força aí, deu uma seguradinha aí no meio. É um leque de situações, não dá para me citar uma coisa, porque são muitas coisas para chegar a 95 anos. Desculpe, modéstia à parte, com saúde, lúcido. Você tem que querer viver. A fórmula é essa, é vontade de viver. Eu sempre tive essa gana de viver. Por quê? Eu preciso viver porque eu ainda não consegui alcançar o que eu tenho aqui na cabeça. Eu sei que ele existe, não dá nem para me citar agora o que é, mas eu sei, ele está aqui, está pairando aqui. E eu sei que eu vou conseguir um dia alcançar isso. Então eu não posso morrer agora.